Salve, salve, massa regueira do Brasil! Eu sou o Dubi Brau e o programa Reggae Atividade já está no ar. Atenção, internautas, vai começar o programa Reggae Atividade. No clipe Atividade de hoje, nós trazemos um cara pouco conhecido dos regueiros da ilha, mas que já está na estrada há muito tempo. O alemão Uwe Schaffer começou sua carreira aos 15 anos de idade, tendo como principal influência ninguém menos que Robert Nesta Marley. Mas o DJ jamaicano Yellow Man também teve a sua contribuição para que Uwe Banton tivesse certeza de que o que ele realmente queria era ser cantor de reggae. Tendo como seu estilo preferido o roots, Uwe Banton integrou a banda Meat Movement antes de iniciar sua carreira solo. Na sua discografia, Uwe Banton tem os seguintes discos: ainda com a banda Meat Movement, One Earth 96, Rastaman 98, His Majesty's Works 2002 e os discos solos Ja Roots 2007, Rightful Place 2009, Thought I'd Let You Know 2011 e Mental War 2012. Hoje veremos o clipe da música que fala da situação econômica decadente que vive o mundo atual. Uwe Banton, Money Fool, Pedra no Ar. The stock market crash has come. No programa de hoje, a conversa afinada é com o músico, trombonista e líder da banda Capital Roots, Gilvani Amorim. Beleza, galera? Como eu havia prometido, aqui está Amorim, líder e trombonista da banda Capital Roots, que vai nos contar um pouco da história, o início da banda e também os planos para o futuro desta banda maravilhosa que tem acompanhado inúmeros artistas internacionais e também os artistas da casa. Amorim, seja bem-vindo ao programa Reggae Atividade. Ali do outro lado da telinha tem uma porrada de gente esperando por essa entrevista, porque tem muita gente que tem curiosidade de saber sobre a banda Capital Roots. Então conta pra gente como é que foi o início da banda Capital Roots, né? Tem muita gente querendo saber e eu também estou curioso para saber como é que foi o início dessa banda Capital Roots. Dubi, na verdade, o surgimento da banda Capital Roots começou no ano de 2002, onde eu fazia parte de uma outra banda. Acho que a galera sabe, eu fazia parte da banda Fios de Jah, passei um bom tempo lá, onde a gente pegou uns conhecimentos do reggae. De lá resolvi sair e montar a nossa própria banda, onde no começo da banda, o nome era djembe, né? Passamos um tempo com esse nome, djembe. Djembe, para quem não sabe, é um instrumento de percussão de origem africana. Só que a galera do reggae não tava levando, não conhecia muito esse nome, né? Então a gente passamos um bom tempo com esse nome, aonde tocamos grandes festivais com esse nome ainda. Tocamos em 2002, fizemos aquele o Maranhão Track Festival ainda com esse nome, aonde acompanhamos The Pioneers. Eu, a primeira vez que o Fox veio aqui foi a Capital Roots, foi nesse festival também. Então resolvemos mudar porque estava confundindo o nome com outra coisa, né? Aí, numa viagem, fomos fazer um show na cidade de Alcântara, e naquela viagem lá da lancha, né? Aquela viagem até há pouco eu tempo aqui, não é muito bacana, não. Aí, rapaz, a última festival que teve agora que você estava lá, você viu o desespero lá, né? Aí, nessa viagem do que a lancha sai ali do cais ali, a gente tem uma visão da cidade de São Luís muito massa, né? Então, a gente ali naquela lancha lá, olhamos assim e vê a visão da cidade. Né? Cara, vou mudar o nome da banda. Vou mudar para Capital Roots. Então a galera gostou desse nome e graças a Deus até hoje tem dado certo com esse nome, Capital Roots. Tu falaste sobre
alguns artistas, né, internacionais que vocês já acompanharam. Né? Tu te lembras assim dos artistas, né, dos caras que vocês, pelo menos assim, uns 10 que tu te lembras que vocês já acompanharam? Eles foram muito, quase 20 já. Entre eles, John Holt, Max Sommel, Horace Sand, Lorde Parks, por último agora Bárbara Jones, que fizemos Teresina e Belém com ela, Eric Donalds várias vezes. São muitos, é uma porrada de cantores. Então agora tá vindo já o próximo aí, que a galera já sabe, é a Capital Russa, que tá na planilha para acompanhar também. É o Johnny Clark? Isso, verdade. Porra, legal. Olha, a banda Capital Roots é uma das bandas mais conceituadas. Talvez a galera no resto do Brasil não conheça, mas aqui dentro de São Luís, nesse eixo, Maranhão, Piauí, Pará, eles são muito conhecidos. E, como vocês já perceberam, já acompanharam muita gente boa, gente, verdadeiras legendas, verdadeiras lendas do reggae no Brasil e no mundo. Né? Jamaicanos, pessoas que nem sabiam que o Maranhão existia no mapa do reggae, vieram para cá e tocaram com a banda Capital Roots. Durante esse show desses grandes festivais que a Capital Roots acompanhou, a gente teve o convite do Astro Adi Amém para a gente fazer 10 shows com ele na Europa, né? Mas como estava muito em cima assim, da hora, assim, sobre aquele lance de... Tem aquele lance do passaporte. Passaporte, aí não deu, não é fácil, e verdade. Por isso não rolou, mas com certeza vai ter outra oportunidade. Mas muito legal, a galera com certeza está aí, né, uma hora dessa, sabendo essas informações. Isso é muito interessante para o nosso movimento. Né? E agora, quais são os planos para o futuro? Tem um CD que eu estou sabendo que vocês já começaram a gravar. Né? Verdade, a gente está no estúdio, trabalhando nesse CD. Atrás já fizemos algumas gravações, mas nunca, tipo assim, autoral da banda. E agora a gente tá partindo para gravar esse primeiro CD da banda mesmo, autoral. Tudo da banda. Já trabalho. Tem o nome do CD? Dá não, mas já tem algumas músicas já rolando em alguns programas de reggae aí, tipo a música Medo do Amor, a Vibration também, que a galera já... Qual vai ser o carro-chefe da banda? Acho que é o Medo do Amor, que já tá aí. Isso é muito massa e a galera precisa conhecer. Essa é o nome do disco também, né? Beleza, Amorim, eu às vezes fico pensando no futuro do reggae do Maranhão. A gente já teve muitas bandas como tivemos aí The Lions, The Lions, tivemos Legenda, tivemos Mystical Roots, tivemos também a banda Guetos, né? Isso. Mas a Guetos ainda existe, né? Eu não tenho visto mais falar na banda Guetos. Pra gente, seria bom que essas bandas realmente botassem a cara pra fora e começassem a trazer novos trabalhos, né? Temos agora uma banda que é formada pelos meninos, filhos dos meninos lá da... Raiz Tribal. A Raiz Tribal. O Gil, o Keké. Então, eu acho que existe um mercado muito grande no Brasil pras bandas. E a galera aqui no Maranhão está precisando levantar um pouco essa bandeira das bandas, né? Começar a aparecer Verdade. As bandas que já existem e também novas bandas. Amorim, eu te agradeço por essa tua participação. Eu te agradeço aqui, pelo convite. E a gente deseja toda a sorte do mundo à banda Capital Roots, né? E que vocês façam sucesso realmente com vocês. Edu, eu posso passar a agenda da banda, da Capital Roots? Pode passar. Próximo sábado agora a Capital Roots vai estar lá naquela casa massa que você já fez vários shows lá também, lá na cidade de Timon, no Mangelo. Dessa vez com o cantor Sly Fox e o Ricardo Luiz. Dia 9 estamos de volta lá no Túnel do Tempo e dia 10 estamos aqui no Botafogo do Anil. Dia 17, Capital Roots está de volta lá em Teresina, naquela casa de show onde a gente tocou com a Bárbara Jones, City Uruguai. Mas dessa vez é só a Capital Roots, que a galera. A pedido da galera. Então, como vocês já puderam perceber, a Capital Roots está com a agenda cheia, a agenda está lotada. Só não está dando aí. Os caras vão capitalizar esse final de semana, né? Esse resto de mês aí. Então, beleza, galera? Esse foi o Papo de Regueiro com Amorim, Capital Roots. Valeu, prazer meu, Dudu. Obrigado pelo convite. Beleza, galera? Agora chegou a hora do Câmera Atividade. E esta semana vamos mostrar alguns momentos da festa da radiola Freedom FM no festejo de João Serra, em Bacabeira. Por lá, o DJ Alexandro, muita pedra exclusiva e a galera chegando junto para dançar todas. Alexandre.
No final da semana passada, no sábado, fomos ao Clube Manhattan, na Avenida Kennedy, onde rolou a festa Fire in a Babylon, com várias equipes do vinil. Aire Discos, Lion Vibes, Orquestra Invisível e Clube do Vinil. Começamos a curtir o vivaço na ponta da agulha. Muito legal, viu? Yes, boa. É tudo do vinil, até a última, né? Daqui a pouquinho tem Lion Vibes ao vivo. Depois, fomos ao Bar do Nelson, na Avenida Litorânea, conferir a apresentação da banda Capital Roots e também todos os detalhes da festa que rolava por lá. Destaque total para a barraca de alive do magnata Túlio Jamaica e as performances dos DJs Wagner Roots e Dona Roots, tocando as pedras e pondo a galera para dançar. Yes, I love it, bravo, puxando. Estamos no Bar do Nelson, sabadão tradição do reggae blues. Depois, a animação ficou por conta da banda Capital Roots e Dona Roots, até altas horas. Agora chegou a hora da agenda regueira. Vamos conferir aonde vai rolar os agitos deste final de semana. Sexta-feira, dia 1º, Mega Amanda na Choperia Show em Olinda Nova. Freedom FM em Boca da Mata, Icatu, fazendo a festa Freedom. Sábado, dia 2, gravação do DVD da Mega Itamaraty no Cais da Alegria. E Recorda Maracanã, ano 5, no LL Eventos, com a radiola Macaquinha do Som, as equipes do vinil Aire Disco, Disque Memory e vários convidados. Também tem a gravação do primeiro DVD do Ponte Gilson Roots em frente a Bug Som, do Angelim, com as equipes Disco Music e Lion Vibes. E também por lá estará a Câmera Atividade, filmando tudo para mostrar para a galera. Domingo, dia 3, Freedom FM com Alexandro e Eden Brau em Achuí, Humberto de Campos. E a Câmera Atividade estará por aí, em algumas dessas festas, e a gente vai mostrar na semana que vem como é que foram os agitos deste final de semana na ilha e em todo o Maranhão. Aguardem! Que pena, galera! Essa edição do programa Reggae Atividade chegou ao final, mas você pode compartilhar no Facebook e também visualizar no YouTube. É só digitar no Facebook tube_brau@hotmail.com e visualizar o programa Reggae Atividade lá no YouTube. Não se esqueça que a sua opinião é muito importante para nós. Valeu! Até semana que vem!